Olá, pessoal. Estamos de volta aí com mais uma questãozinha. Mandando aquele abraço lá pro Caio. Caio arrebentou na live. Caio, precisamos fazer outras, hein? Gostei muito de fazer a live com você. E agora que eu quero fazer outras, tá? Então, estou aguardando seu convite, cara. Olha lá, ó. Determine a soma dos coeficientes dx3 na expansão de 1 mais x à quarta sobre 2 menos x ao quadrado elevado à quinta. Nós temos diversas maneiras para resolver essa questão, tá? Temos várias formas diferentes de resolver a questão, tá? Não existe uma maneira só. Uma delas é utilizando, né? É o que eu comentei aqui várias vezes no triângulo de Pascal, tá? Tartáglia Pascal. Um, lembra? Um, primeira linha, segunda linha, terceira linha, linha zero, melhor, né? Linha um, linha dois. Aqui é a soma desses dois. A próxima linha vai ter. Terá quatro elementos, então começará em 1, terminará em 1. 1 mais 2 vai dar 3, esse elemento aqui. 2 mais 1 vai dar 3. Então aqui você está na linha 0, no expoente 0. Expoente 1, expoente 2, expoente 3. O próximo terá 5 elementos. Então 1, 1 mais 3, 4. 3 mais 3, 6. 3 mais 1, 4. E fechará com 1 aqui. Tá? Então veja bem, esse polinômio ele está feito. Quem ele é? Ele é 1 mais 4x. Porque aí o expoente, né, do 1 aumenta, diminui, né, no caso, e do x aumenta. Então, era x elevado a 0, vai ficar x elevado a 1. O próximo, 6. Eu não vou colocar 1, porque aqui seria o 1 elevado à quarta. Aqui seria 1 cubo. Aqui 1 ao quadrado, mas isso vai dar tudo 1, né? Então 4x2, 6x2, depois mais 4x3 e mais x4. Esse é esse polinômio aqui. Hã? É esse polinômio aí. Bom, a próxima linha será expoente 5. Então, vão ter seis termos. 1, 5, 4 mais 6, 10. 10, 5 e 1. E vamos adaptar aqui, ó. Primeiro ficaria 2 elevado a quem? A quinta potência. Hã? 2 elevado à quinta potência e o outro elevado a zero. Começou com mais, aí vem menos. Menos 5 daqui, ó. Esse expoente cai para 4, 2 à quarta, né? E aqui fica elevado a 1. Então, x2. Construindo esse polinômio aqui, ó. Construindo esse polinômio. Agora vem mais. Quem é o coeficiente? 10. O 2 desce, 2 ao cubo. E o x2 fica elevado ao quadrado. Então vai dar x à quarta. Né? Vamos para cá, ó. Menos 10. Menos 10, 2 elevado ao quê?
ao quadrado, 5, 4, 3, 2 ao quadrado. Aí aqui foi x2 ao quadrado. Né? Então vai ser x2 ao cubo, x à sexta. Vão aumentando o expoente do x. Próximo é mais 5, 2, x elevado a quanto? A 8. Né? Menos o 2 agora vai ficar 1, né? Vezes 2 elevado a quem? 5, 4, 3, 2, 1, 0. 2 elevado a 0. E x elevado a quem? A décima potência. Tá? Então aí nós temos os dois polinômios. 1 mais 4x mais 6x2 mais 4x3 mais x a quarta. Não é o único caminho para fazer essa questão não, tá? Poderia fazer pelo termo geral também. Pelo termo geral também dá para fazer, tá? Aqui vai ficar 32 menos 80, né? X2 mais 80 X4, tá? Menos do, menos 40, né? Menos 40 X6 mais 10 X8 menos X10, tá? Viu, pessoal? Não necessariamente tem que ser feito assim. Agora, o que, que eu vou observar? Vou observar quais são os termos que dão x3. Por exemplo, um dos termos que vai dar o x3 vai ser quando eu multiplicar o 1 por alguém. Não vai aparecer x3. Quando eu multiplicar o 4x por menos 80x2, vai aparecer um termo em x3. Um termo em x3. Aqui depois da x5, x7, só esse. X2 não vai dar nenhum. Ó. X4, parará. Tá? X3, ó, outro aqui, ó. 4x3 vezes 32. O resto é x5, x7, x9, x11, tá? Então são esses dois termos apenas, ó. Menos 320x3 mais 8, 128x3. Então, basta somar os coeficientes agora. Lembrando que 1 é negativo, né? Então dá 10, dá 2, 9, 1. Menos 192. E pedir a soma dos coeficientes de x3. A soma está aqui, ó. Menos 192. Tá? Uma questão tranquila também. Não é o único caminho. Poderia fazer por binômio de Newton. Forma do termo geral do binômio de Newton. Tá legal? Gente, deixa lá suas críticas, sugestões. Um abraço. Até a próxima.